Bom dia, que Deus e os céus te guardem. Hoje eu vou orar com você e por você. Mas antes eu quero te entregar um recado da parte de Deus para a sua vida. Um recado do Espírito Santo para você. Por isso tenha bastante atenção às palavras que sairão dos meus lábios a partir de agora. Porque serão palavras direcionadas pelo próprio Espírito Santo para a sua vida. Lembre-se que Deus não erra nunca. Deus, Ele sabe com quem Ele fala, o momento certo e quem Ele usa para falar. E Deus escolheu me usar para falar contigo nesse dia. O Senhor manda te dizer assim, ó: o inimigo não vai enterrar o que é seu. O inimigo não irá enterrar teus sonhos, teus projetos e aquilo que você conquistou. Por mais que ele tenha se levantado, por mais que ele se levante, por mais que pareça que ele vai ter vitória, ele não terá vitória. Deus nunca perdeu batalha na vida de ninguém. Não é na sua vida que Deus vai perder. Você que está aqui comigo agora ao vivo, primiciando a Deus, antes mesmo do sol aparecer, e você que me acompanha em algum momento do dia na sua rotina espiritual, escuta o que eu vou te falar com muita atenção. A Bíblia vai falar sobre uma mulher que era sunamita. Essa mulher, ela tinha uma condição muito boa. Ela e o seu marido tinham uma condição muito boa. E a Bíblia diz que sempre passava na cidade onde eles moravam, na frente de sua casa, da casa desse casal, um profeta. E a Bíblia diz que aquela mulher, a sunamita, começou a observar aquele homem. E ela disse para o marido: eu vejo que esse homem é um santo homem de Deus. A Bíblia diz dessa forma. Ela fala para o marido: eu vejo que esse homem que sempre passa aqui, esse profeta, ele é um santo homem de Deus. Ele sempre vem em nossa cidade. Vamos fazer um quarto na parte de cima da casa. Vamos construir um quarto na parte de cima da casa. E quando esse profeta passar, que ele entre em nossa casa e vá para o quarto e passe a noite lá e durma. E a Bíblia diz que o marido concordou e fez um quarto para o profeta em cima de sua casa. E a Bíblia diz que sempre que o profeta ia na cidade, o profeta ia na casa desse casal, ia para a parte de cima, para o quarto, e então ele dormia lá. E um dia o profeta chamou essa mulher e disse assim para ela: você tem um coração muito bom. Você tem tido um coração muito bom para a minha vida. O que eu posso fazer por você? E ela disse para ele: nada. Não precisa fazer nada por mim. Na verdade, ela era uma mulher que ela tinha muita condição, ela e o esposo. Mas tinha uma coisa que a condição deles não podia resolver. Ela tinha um sonho de ser mãe, mas ela não conseguia. Ela não conseguia engravidar. E o profeta descobriu que ela tinha esse sonho. Então o profeta disse: porque você tem um coração bom, porque o seu coração é quebrantado, o seu coração, ele é bondoso. Eu quero profetizar algo na sua vida. Daqui ao tempo determinado, você vai estar abraçando uma criança. Você vai estar abraçando o seu filho. Deus abre sua madre a partir de agora e você vai gerar. A Bíblia diz que a profecia daquele homem, daquele profeta, se cumpriu. Essa mulher engravida e, passado tempo, a criança estava no seu colo. E a Bíblia vai dizer que quando a criança começa a crescer, escute para você entender, quando a criança começa a crescer, pela manhã, a criança começa a sentir uma dor na cabeça. E quando é meio-dia em ponto, a criança, ela grita de dor de cabeça e a criança morre. Meio-dia. Se você ler o Salmo 91, você vai ver que a Bíblia diz que existe uma mortandade que assola ao meio-dia. A Bíblia diz que a criança morreu ao meio-dia em ponto.
Quando a mãe viu aquilo, olha a visão espiritual dessa mulher. Quando uma pessoa morre, o que é que se faz? Se pensa em que logo? Depois do desespero, no velório, em enterrar aquela pessoa. Mas a mãe disse: eu não vou enterrar o meu filho. O meu filho é fruto de profecia. O meu filho é promessa de Deus. Eu estou falando com você agora como profeta e eu quero que você preste atenção. Existem bênçãos na sua vida que foi Deus que te deu. Existem sonhos que foram Deus que te deu. O inimigo não vai enterrar sua vitória, sua bênção e aquilo que você tanto quis na sua vida. Ele não vai enterrar e você não vai permitir que isso aconteça. Não abaixe a cabeça, não desista daquilo que um dia tanto você orou. Você está entendendo o que eu estou falando? Eu estou olhando aqui agora para esse celular como se eu estivesse olhando nos teus olhos, no fundo dos teus olhos, e dizer para você: o inimigo não enterra aquilo que é teu. Sabe o que essa mãe fez? Essa mãe disse: eu não vou enterrar meu filho. Meu filho é fruto de profecia. Meu filho é fruto de profecia, eu não podia engravidar. E o profeta profetizou, e eu engravidei. E eu não aceito perder o meu filho, que é fruto de profecia. A Bíblia diz que ela se lembrou que em cima de sua casa tinha um quarto que o profeta, sempre quando ia na cidade, ficava lá. E ela se lembrou de algo muito mais forte. Ela se lembrou do que o profeta... Ó, só em falar, eu me arrepiei aqui agora. Ela se lembra do que o profeta fazia quando ia naquele quarto. É o que eu tenho e o que você tem. O que, meu bispo? Rotina espiritual. Ela sabia que naquele quarto o profeta exercia a sua rotina espiritual. E ela disse: aquele quarto é quarto de oração. O profeta, quando ele vem para a cidade que ele dorme lá, ele faz a rotina espiritual dele lá. A Bíblia diz que essa mãe pega a criança, sobe pela escada e coloca o filho em cima da cama do profeta. Meu Deus, é muito forte. Eu estou todo arrepiado aqui, ovelha querida. Ela disse: não morre. Meu filho não vai ser enterrado. Não é enterrado, não será enterrado os frutos da profecia na minha vida. Esse quarto, dentro desse quarto tem rotina espiritual. Porque quando o profeta vem, ele ora nesse quarto, ele ora, ele dobra o joelho no pé dessa cama e ora. E eu creio, ela pega o filho, coloca na cama e ela vai até o profeta. Meu Deus! E a Bíblia vai dizer que quando ela vai até o profeta, no meio do caminho, antes dela chegar no profeta, um rapaz para ela na rua e pergunta: como vai o seu esposo? Ela olha para ele e diz: meu esposo vai bem. Ele pergunta: como vai a senhora? Ela diz: eu estou muito bem. Então o rapaz pergunta: como está o seu filho? O filho estava morto, na cama do profeta. Ela olha para ele e diz: meu filho está bem. Ela não disse que o filho tinha morrido. Primeiro, porque ela não aceitava confessar a morte do filho. Segundo, ela sabia que não adiantava ela falar o problema dela para quem não podia resolver. Pare de falar seus problemas para pessoas que não podem resolver. O mínimo que vão fazer é pegar o seu problema e contar para outras pessoas. Só isso. Ela sabia que aquele rapaz não podia resolver. Ela diz: meu filho está bem. E ela vai até o profeta. Quando ela vai até o profeta, ela se ajoelha, abraça os pés do profeta e diz: meu filho está morto em cima da cama que o Senhor ora. Em cima da cama que o Senhor faz a sua rotina espiritual, quando o Senhor vai na minha cidade, eu creio, eu vim aqui buscar o milagre. E ele disse para a mulher: eu vou lá. E a Bíblia diz que o profeta vai até a cidade dessa mulher, sobe pela escada, entra no quarto onde ele dormia quando ele ia lá, ele exercia a rotina espiritual. A Bíblia diz que quando o profeta toca na criança, no garoto, o garoto está frio, gelado.
O profeta toca, o profeta começa a orar. A Bíblia diz que a criança, o garoto, começa a se aquecer. O espírito de novo entra na criança e a criança ressuscita. Então o profeta entrega a criança para a mãe. Aleluia. O inimigo não conseguiu enterrar a promessa dela. É o que eu quero dizer para você hoje. Se você está passando uma luta, uma guerra, e você olha e você no seu coração aceita, e você diz não tem mais jeito, o inimigo vai prevalecer contra você. Se você olha para o problema, por mais que pareça que não tem mais jeito, tem jeito sim. Coloque no teu coração, não vai enterrar meu sonho, não vai enterrar meu projeto, não vai enterrar minhas promessas. O inimigo não enterra aquilo que é fruto das minhas orações e das profecias que eu recebi. Você está entendendo? Escreve aqui embaixo agora, rapidinho, no comentário, seu primeiro nome e a frase: o inimigo não enterrará as minhas promessas. Escreve aí agora, ovelha querida, rapidinho, seu primeiro nome e a frase: o inimigo não enterrará as minhas promessas. Pode escrever. Escreve aí agora. Enquanto você está escrevendo, deixa eu falar com quem está aqui pela primeira vez. Você que está pela primeira vez, muito, muito prazer. Eu sou o bispo Bruno Leonardo e aqui eu não falo de religião, aqui eu falo de Deus. Então não importa se você é evangélico, católico, espírita, tem qualquer outra religião ou não tem religião nenhuma. Você é filha, filho de Deus. Deus trouxe você aqui por um propósito. Eu quero que você se inscreva nesse canal. É gratuito, não paga nada. A única forma de você receber as próximas orações é você se inscrevendo, tá? Aqui embaixo tem a palavra inscrever-se em letras vermelhas. Eu quero que você clique assim, ó. Toca aí. Quando você clicar, vai aparecer o símbolo de um sino. Você clica também. E aí vai aparecer a palavra todas. Você clica. Dessa forma, todas as vezes que eu entrar aqui, o YouTube vai mandar para você diretamente para o seu celular, gratuitamente. Amém? Se inscreva. E seja bem-vindo, bem-vinda à maior corrente de oração do mundo. A partir de hoje, começará a sua rotina espiritual. E você vai ver sua vida mudar. Porque Deus não melhora, Deus muda. Amém? Deus não melhora, Deus muda. A minha oração hoje é para que tudo aquilo que o inimigo, que parece que o inimigo conseguiu matar na tua vida, Deus vai trazer de volta. Deus vai trazer de volta aquilo que o inimigo quer colocar um fim. O inimigo queria colocar um fim no filho daquela mulher, mas Deus trouxe de volta. Deus trará de volta tudo aquilo que o inimigo está tentando trazer um fim. Nós estamos também na campanha Mãos Abençoadas, Família Protegida e Bens Multiplicados. Até o dia 7, na oração do dia, estaremos nessa campanha. É só vitória para a tua vida. O inimigo não vai tocar naquilo que é seu. Amém? Antes de orar, eu quero colocar aqui, como eu estou colocando sempre, testemunhos de ovelhas que estão me mandando testemunhos do Brasil inteiro e até de outros países. Você que quer mandar o seu, quando acabar aqui, eu espero que eu lembre, eu vou dar um número do Zap para você mandar o seu áudio, tá? E falar de onde você me acompanha. Agora, tenha calma, porque são muitos testemunhos. Então, todo dia eu boto aqui, em cada oração eu boto 2, 3. O seu vai chegar também, deixa eu colocar aqui. Vamos lá, deixa eu ouvir aqui. Olá, bom dia, meu nome é Robson, sou uma ovelha aqui de São Paulo, tenho um testemunho muito forte para dar. Em 2019, minha casa que eu morava foi para leilão. Sim. Eu não tinha condições nenhuma de fazer esse pagamento. Tentei fazer empréstimo em diversos bancos e um certo valor. E sempre que eu conseguia era menos da metade do valor que eu precisava para adquirir um outro imóvel. Aí na campanha dos R$7 lá, no mês de julho. Oferta profética. Mesmo, no começo de julho. No quinto dia, eu fui abrir a minha conta do banco. Tava o valor do dobro do valor que eu pedi. Isso que eu tinha pedido bem antes já, esse valor pro banco. O banco me deu o dobro do valor sem pedir nada. O dobro do valor. Era um valor de R$150 mil que eu tinha liberado. Do nada, o banco me deu R$400 mil. Deu para comprar a casa e ainda sobrar dinheiro para poder reformar. Um abraço, Deus abençoe todos.
Ovelha querida, nós costumamos dizer assim, do nada aconteceu isso, mas assim, na verdade, nada é do nada. Tudo tem um propósito, tudo tem um motivo. Deus honrou a sua fé, você se apegou com Deus, Deus honrou a sua fé, fez mais do que você esperava, muito forte. Mais um testemunho aqui. Bom dia, Bispo Leonardo e equipe. Meu testemunho é que tinha uma casa na justiça que não conseguia vender há quase 3 anos. E graças à campanha da oferta de R$7, e nós oramos, intercedemos, e o Senhor fez um mover e mandou uma alma que comprou a casa com 80% à vista. E isso aí é honra e glória do Senhor. Deus é fiel, né? Deus é bom. Outro, só mais um. Bom dia, Bispo, tudo bem? Eu e minha família somos ovelhas do Senhor. Graças ao bom Deus, a minha mãe apresentou o Senhor aqui na nossa vida e tem sido transformador. Que bom, ovelha. É, eu tenho um testemunho sobre as orações da meia-noite. Que o primeiro dia que o Senhor mandou pôr a listinha, eu escrevi todos os meus processos judiciais e vários outros itens, e vem sendo realizado gradativamente. No primeiro dia, no dia seguinte, uma causa que estava travada há um bom tempo foi liberada. Passou um dia, no segundo dia, um benefício também de uma cliente, de uma ação, também foi liberado. E assim, orem, gente, creiam, Deus faz, tudo no tempo dele, mas tem coisa que realmente, como o bispo diz, é espiritual, tem coisa que tá bloqueada, e a gente tem que fazer por onde para desbloquear. Então, muito obrigada, gratidão a tudo que o Senhor vem fazendo, todo o seu esforço para transformar as nossas vidas, e que Deus abençoe grandiosamente o Senhor e toda a sua equipe, viu, toda a sua família. Deus os abençoe. Um excelente sábado. E como o Senhor disse hoje, hoje será um dia muito abençoado. Um abraço. Ela falou um excelente sábado, porque você sabe que esses testemunhos mandam para a minha equipe, eu vou colocando aqui, né? Eu vou colocando por dia, né? Um pouco cada dia. Somos de Dourado, Minas Gerais. Ah, ela é advogada, esses processos eram de clientes dela. Glória a Deus. Somos de Dourado. MS é o quê? Mato Grosso, deve ser Mato Grosso, né, ovelha? MS é Mato Grosso? Deve ser Mato Grosso, né? É, o prefixo dela é 67, deve ser Mato Grosso. Que maravilha, que 3 testemunhos muito fortes. Nosso Deus, ele é fiel. Agora eu vou orar com você e por você. Lembrando, minha ovelha, que hoje, 18 horas, nós temos a oração da viração, né? Pão e água, prepare o pão, prepare a água. E me aguarde minutos antes. Já entre aqui minutos antes e me aguarde, tá bom? Vamos agora orar. Senhor, nosso Deus e nosso amado e querido Pai, nesse momento de oração, Pai, eu entro na Tua presença e debaixo de tudo que o Teu Espírito me entregou, eu quero declarar que o inimigo, meu Pai, não enterra, o inimigo não enterra, o inimigo não vai trazer fim àquilo que é da tua filha, aquilo que é do teu filho. O inimigo não vai enterrar as bênçãos, a felicidade, a saúde, a prosperidade, o relacionamento. O inimigo não vai enterrar as bênçãos, meu Pai, dos teus filhos. Porque, meu Pai, onde há fé, onde há rotina espiritual, onde há oração, o inimigo não prevalece. Assim como, Pai, aquela mulher sunamita, ela se lembrou que naquele quarto o profeta realizava a sua rotina espiritual, havia oração, e ela coloca o filho dela naquele quarto, em cima da cama. E através, meu Deus, da oração, o filho dela volta, o filho dela, meu Deus, a vida dele foi recuperada. Eu quero declarar que debaixo das orações, debaixo da nossa rotina espiritual, tudo aquilo que parecia perdido será recuperado. Será recuperado para a honra e glória do Senhor. Levante uma de suas mãos, diga: eu creio.
Diga comigo assim: o inimigo não mata os meus sonhos, meus projetos e as minhas bênçãos. Diga: eu creio que debaixo das orações e da minha rotina espiritual, a bênção do Senhor prevalecerá sobre todas as áreas da minha vida. Pegue o copo d'água, levante para o céu, ore assim comigo: Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoe as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje e amanhã e para todo sempre. E você diz: amém. Diga glória a Deus. Amém, minha ovelha querida. Beba dessa água agora, com calma, com cuidado. Beba dessa água. Glória a Deus. Seu dia hoje será uma bênção. Até aquilo que iria dar errado vai dar certo. Um dia de paz, um dia de vitória para você. Agora que você já tomou posse da sua bênção, quero que você compartilhe com 33 pessoas, que é o número de Jeová Jiré. Aqui está escrito Jeová Jiré, quer dizer o Deus da providência. Quando você fizer isso, que todas as providências de Jeová Jiré venham sobre a sua vida. Amém? 18 horas eu volto, tá? Com você e por você. Ó, um beijo, um abraço, seu bispo te ama. Compartilhe. Até às 18 horas.